Olá, eu sou Kleber e eu vou recitar um trecho de Og Mandino, o maior vendedor do mundo. Pergaminho 16. Meus sonhos são insignificantes, meus planos são poeira, meus objetivos são impossíveis. Todos nada valem a não ser seguidos por ação. Agirei agora. Jamais existiu mapa, por mais cuidadosamente executado em detalhe e escala, que elevasse seu possuidor um só centímetro do chão. Jamais houve uma lei, conquanto honesta, que impedisse um crime. Jamais houve um pergaminho, mesmo como este que agora tenho em mãos, que ganhasse um tostão sequer ou produzisse uma única palavra de aclamação. Somente a ação transforma o mapa, o papel, este pergaminho, meus sonhos, meus planos, meus objetivos, em força viva. A ação é o alimento e a bebida que nutrirá o meu êxito. Agirei agora. Minha acomodação que me atrasa, nasceu do medo, e que agora reconheça esse segredo, tirado das profundezas de todos os corações corajosos. Agora sei que para vencer o meu medo, devo sempre agir sem hesitação, e as hesitações do meu coração desaparecerão. Agora sei que a ação produz, reduz o leão do terror à formiga da equanimidade. Agirei agora. De hoje em diante relembrarei a lição do vagalume, que acende a lição do vagalume, que acende sua luz apenas quando voa, apenas quando está em ação. Tornar-me-ei um vagalume, e mesmo durante o dia, meu fulgor será visto, apesar do sol. Que os outros sejam como borboleta que alisam suas asas, que dependem da caridade de uma flor para viver. Serei como um vagalume. Entendi. E minha luz iluminará o mundo. Agirei agora. Não evitarei as tarefas de hoje e não as deixarei para amanhã, pois sei que o amanhã jamais chega. Deixe-me agir agora, mesmo que minhas ações possam não trazer felicidade ou êxito, pois é melhor agir e fracassar do que não agir e atrapalhar-me. A felicidade, em verdade, pode não ser o fruto escolhido, fruto colhido pela mão, mas sem ação todo fruto morrerá na vinha. Agirei agora, agirei agora, agirei agora, agirei agora. De hoje em diante, repetirei essas palavras sempre e sempre, cada hora, cada dia, até que ela se torne um hábito como minha respiração, e as ações que se seguirem tornem-se tão instintivas como o piscar dos meus olhos. Com essas palavras, posso condicionar minha mente a executar tudo que seja necessário ao meu êxito. Com essas palavras, posso condicioná-las a enfrentar todos os desafios que o fracasso evita. Agirei agora. Repetirei essas palavras sempre e sempre. Ao acordar, eu as pronunciarei e pularei da cama enquanto o fracasso dorme uma hora a mais. Agirei agora. Ao encontrar uma porta fechada, eu repetirei as palavras e baterei enquanto o fracasso espera lá fora, com medo e agitação. Ao me defrontar com a tentação, eu as repetirei outra vez e agirei imediatamente para afastar-me da maldade. Agirei agora. Ao ser tentado a desistir e recomeçar amanhã, eu as pronunciarei imediatamente, agirei para consumar outra venda. Agirei agora. Apenas a ação determina meu valor na feira, e para multiplicar meu valor, multiplicarei minhas ações. Conversarei enquanto o fracasso permanece calado. Visitarei 10 que podem comprar minhas mercadorias, enquanto o fracasso faz grandiosos planos para visitar um. Direi que está tudo consumado antes que o fracasso diga que é tarde demais. Agirei agora, pois o agora é tudo que tenho. O amanhã é o dia reservado para o trabalho do preguiçoso. Eu não sou preguiçoso. O amanhã é o dia em que o mal se torna bom. Eu não sou mal. Amanhã é o dia em que o fraco se torna forte. Eu não sou fraco. O amanhã é o dia em que o fracasso terá êxito. Eu não sou um fracasso. Agirei agora. Quando o leão está faminto, ele come. Quando a águia tem sede, ela bebe. Se não agem, ambos correrão perigo. Sinto fome de êxito. Sinto sede de felicidade e paz de espírito. Agirei para não correr perigo numa vida de fracasso, de miséria, de noites indormidas. Eu ordenarei e obedecerei às minhas próprias ordens. Agirei agora. O êxito não esperará. Se eu retardo, ele se compromete com o outro e eu perco para sempre. Esta é a hora. Este é o lugar. Eu sou o homem. Eu agirei agora.